cima. Vou sofrer bullying daqui pelo DDD91. Vai sofrer. Olha o DDD desse merda. O cara tem um DDD91. DDD astronômico. Mora sei lá onde. DDD91 é onde, cara? É Moçambique? Porra, cara. E zoando meu Ford K. Que bate 100 por hora na avenida. X. Vai se fuder. Mas obrigado pelo sub mesmo assim. 999. 9.999.